pessoal, Richard na área trazendo mais um vídeo pra vocês. E hoje será o vídeo do Call of Duty Black Ops. Na verdade, mais será comentado do que jogado, né? Eu estou jogando aqui um combat training com boots, mas eu queria comentar umas coisas com vocês aqui. Bom, primeiramente eu queria agradecer os 200 inscritos do nosso canal. Porque o canal não é só meu, tem outros donos, que, por exemplo, são o Rojão, o Henrique e eu. E o que eu queria falar? Eu queria falar sobre os vídeos gameplay. Bom, até agora os vídeos gameplay, quem postou foi só eu. Por quê? Porque os meus outros amigos, eles estão sem tempo para gravar seus vídeos. É isso. E sobre a placa de captura? Bom, a placa de captura eu não peguei ainda, mas eu já tô pesquisando ela e com certeza eu vou comprar sim. Talvez esse ou outro mês. Mas por enquanto que eu não compro a placa de captura, eu jogo filmando com essa câmera normal que vocês estão vendo aqui. Que mais eu ia falar? A equipe da WG Brasil, ela está recente, no início do canal mesmo, porque como você dá pra ver, a gente está recém com 200 inscritos, né? Então a gente pedia o apoio de vocês clicando em gostei, se inscrevendo, passando para amigos e comentando. Se não gostar, bota no comentário. Os comentários serão respondidos. E é isso, pessoal. A gente precisa de mais pessoas visitando, né? E falando do nosso site, bom, na verdade seria blog, né? Blogspot. O site, quando estar pronto, ele está pronto, sim. O template. Mas eu e o Rojão, a gente cuida do designer dele. E ele está em fase ainda de construção. A gente já tem os moderadores, que são os que eu falei, os nomes. Mas falta ainda eu e o Rojão preparar o designer dele. Logo, essas coisas. Aí quando tiver oficialmente acabado, aí sim que vai começar as postagens de notícias. Todos os nossos vídeos que vão começar a ser lançados pelo site aqui. No YouTube, vão ir pra lá. Vocês vão ficar praticamente atualizados sempre, né? A gente precisava também que vocês, da presença de vocês no blog. É isso aí. Eu tô jogando praticamente uma partida no Combat Training. Por quê? Porque é uma partida fácil de fazer enquanto você está jogando ao tempo real e gravando ao mesmo tempo. E não vai ter só vídeo de Call of Duty. Vai ter vídeos também como outros jogos aí. Como por exemplo, eu quero fazer o do GTA, Eleanori, que lançou há pouco tempo. Lançou hoje. Fazer vídeos do Portal 2, que eu já fiz, aliás, né? Vídeos como Modern Warfare 2. Entre aí que a garotada gosta aí do Xbox 360 e curte. Eu prometo que nos próximos vídeos vai ser bem mais comentado. É que eu não sei se algum de vocês já comentou vídeos ou já fez um trabalho desse tipo e sabe o que eu estou passando agora. Porque primeiro eu tenho que pegar, eu tenho que botar o tripé, eu tenho que renderizar os vídeos, demora um pouco, quase que eu tenho que usar o color correction muitas vezes. Preciso fazer várias coisas aí para que o vídeo fique bom. Eu estou aqui com uma Death Machine. Muita sorte. A minha pneu, eu acho. Ah, a notícia, a PCN voltou.
A PSN voltou no ar aí, pra quem é joga no PlayStation 3. No caso, eu não tenho PlayStation 3. Eu jogo no Xbox 360. Mas, pra frente, eu queria adquirir um PlayStation 3. Mas, não pra pegar jogos como, por exemplo, que já tem por causa do Xbox. Eu queria pegar jogos exclusivos, como God of War, Little Big Planet, Uncharted e por aí. Ah, também peço para vocês visitarem os canais parceiros. São umas pessoas muito legais aí, me apoio. O Meio Quilo também, porque ele foi um cara que tá comigo a parceria desde o início do meu canal. Ele é muito gente fina, admiro ele bastante. Queria falar também do... A data de prevista, confirmada, do Modern Warfare 3 foi para o dia 8 de novembro. Pra quem não sabia, tá sabendo agora. Eu queria agradecer o Felipe Santana por ter liberado uma parceria pra mim no YouTube dele. Pra quem não sabe, o YouTube dele é Movie Games, se inscreva lá também. E é isso, pessoal. Eu queria fazer só esse comunicado pra vocês, falar essas coisas. É, espero que vocês tenham gostado do vídeo, a minha jogatina aqui meio nubão, né? Vocês estão vendo, tô morrendo pra boot. Mas é a vida. Vai e vem, né? Falou, pessoal. Cliquem em gostei. Comente. Logo mais vídeo pra vocês. E fiquem com Deus aí. Fui!